emoções do torneio de duplas da pizzaria Quatro Estações em Três Rios. As princesas massacrando os barbados. Pô, pode conversar não. Venturinha contente. Espera aí que vocês vão pegar a gente. Espera aí. E ele continua comendo pizza. O cabeludo continua comendo. É nosso, é nosso. Aqui é o resultado, hein? Empatou. Empatou. Eu, grandes emoções no torneio de duplas. Pizzaria Quatro Estações. Em Três Rios. Em Três Rios. Falou aqui o nosso amigo Rasputin, o russo, o Tadeuzinho. Como foram as princesas? Como foram as princesas? A próxima vocês vão ganhar. Professor Tarcísio e Krempel contra Mers, Trivode e Najib. O encontro. Surpreendente. Tarcísio e professor Krempel. Petrópolis é molinho. Petrópolis é molinho, rapaz. Como esse tal de Marcos Dias? Como jogar xadrez nada, né? Como tá a pizza aí, Marcos? Conta aí. Quatro Estações é recomendado. Marcos, então, tá, eu vou te ajudar, Marcos. Caiu a seta. Caiu a seta. Caiu a seta. Dá um grito aí. Dá um grito aí. Aê, o grito da vitória. O grito da vitória.